Fala, meu povo, tudo bem com vocês? Olha isso aqui, gente do céu. Olha aqui, ó. Fiz esse comentário aleatório no meu WhatsApp e do nada eu chego em casa, olha o que tá acontecendo. O povo lá comendo paçoca e amendoim, tomando quentão. Gente do céu, eu nunca mais vou fazer um convite aleatório desse. Então, toma cuidado com o que você faz. Cuidado com o que você posta, é bem perigoso, beleza? Então, se você não tá fazendo nada, aproveita essa deixa, apareça aqui, beleza, gente? Fica com Deus e vamos que vamos, festa junina! Ihu!